Salve, rapaziada. Antes de começar o vídeo, já segue nós lá no Instagram. E quem quiser mandar foto ou vídeo da sua bike, só mandar por lá. Tamo junto. Just like the street lights lit this time, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Can't turn back now.